I wanted to be protected and loved, but I was alone. My only choice was to survive. V, you gotta rest. Nero, I will tell you everything. There is no demon named yours. Only a man who threw away his humanity in an endless pursuit of power. He is Dante's older brother. Dante's brother? Yes. His real name is Virgil. Hey. Agora é o Dante que nós vamos jogar. Ela vai quebrar aqui agora. Deixa eu dar uma personalizadinha aqui, pessoal. A gente tem 20 mil orbs ali. Cadê a base? Tem um Chaco também, né? Um Chaco. Um abraço pro Jean. Você. É só uma coisa que dá pra comentar. Senão ela fica pelona demais, né? O chapéu fudido. Deixa eu melhorar um Chaco então. É louco. Cristão. Que doido. Revolver do mano. Eita, ferro! O Thiago é pesadão, filho. Vou comprar esse revólver aqui, outro revólver, revólver longo. Revólver 2, campeta. Guardei com o nosso dinheirinho, né? Dar continuidade aqui da missão, né, pessoal? São 17, uma história de Devil May Cry. Mother saved me and left you behind. The thing you don't know is she tried to save you too. She kept searching and searching until I killed her. I have no recollection of this tale or this place. It's all an illusion created by this extraordinary fruit. Its power, you see, is all I ever wanted. And with this, no, I will have everything. Shred of humanity that you still had? You just lost it. That is nothing but the pitiful cries of those without strength. Come to me, brother. I shall enlighten you. Dante! I could grab this at school.
Are you ready to do this, Virgil? All ends here. É esse bazucão aqui, regaça mesmo, viu? Até ele. Queima a roupa, hein? Gostou? Cadê? Que isso, bicho? SS, filho. Agora o bicho vai ficar atacado mesmo. Calma aí, capeta. Esse que é o poder que você queria? Olha que capeta. Esse poder maldito. Não. Ué, essa última aí foi roubada, né? Caramba. Tá roubado pra caramba. Fiz um golpe dourado aqui, né, pessoal? Nossa senhora. Vai morrer, caramba, que usou o negócio só porque sabe que eu ia bater no safado. As facas do capeta. Sai, sai daí! Agora eu mando no alto também. Aí. Quem sabe que dá pra mandar isso no alto? Ele não deixa mais juntar o poder aqui, não. O poder vai atacar ele. Cadê o Munchaka? Olha o Munchaka atrás, não. Aí, achei. Yeah.
Correu, né, safado? Despesa dos satanás. Lu! Mas você brincou, hein? Não, maldito, vem roubar aqui não. Nossa senhora, corre. Nossa senhora. Pula, pula, Dante. Nossa senhora, vou ter que usar mais um golpe. De sangue, eu acho que dá pra, usar o vermelho mesmo. Não posso usar nenhum vermelho, tem que usar o dourado mesmo, que beleza, né? Agora vai. They're brothers? Why are they fighting each other? To see one's justice through, a man must fight for it. Even if the one who stands before him is his kin. That's ridiculous. The brothers of blood disagree on the very reason of their existence. They must fight. So he was behind all this. No flesh and blood. Right again. The last blows of defeat, I see. V, get back. Things are about to get really messy. No. Please. Let me. I want to end this battle with my own hand. O sorrisinho que ele deu naquela outra frase lá. Gostei. Ele tá virando sem mais. Do not struggle. Or if you can't even defeat me, then you've already lost. I will not lose. Not to Dante. I need power. More power. I know. We are one and the same, you and I. But you've lost me. And I've lost you. Yet we are connected by that one feeling. While thy branches mix with mine, and our roots together join. Sabia que ele tá com malandragem.
cara, só pra recuperar o poder dele, safado. Ele sabia que o Dante ia derrotar ele. Esse monstro feioso. Pessoal, agora o pau vai torar, viu? Peguei um Bzinho ali, né? Porque peguei dois orbes dourados. Mas não dá mole mesmo, não. Bom, pessoal, vou encerrar o vídeo por aqui. Se vocês gostaram do vídeo, deixem seu like para ajudar o canal a crescer cada vez mais e ser divulgado pelo YouTube. Se não são inscritos ainda, se inscrevam. E se já são inscritos, continuem seguindo o canal para sempre quando surgir vídeos novos de testes, unboxings, gameplays, tutoriais e tudo mais relacionado à tecnologia, pessoal. Também não esqueçam de marcar o sininho, pois sempre quando lançamos de novo no canal, vocês vão receber a notificação pelo YouTube falando logicamente quando lançamos de novo no canal, né? Se quiserem dar aquela força pro canal compartilhando os vídeos, o façam. Desde já agradeço aí a moral que vocês têm me dado, muito obrigado aí. Bom, é isso, pessoal, até mais. Tchau!